Eu sou o Vinícius, aqui do canal Fusca na Foto. Nós somos aí um canal totalmente dedicado à cultura Coolidge, então Fuscas, derivados e tudo que tem nosso querido motor Volkswagen refrigerador, a gente traz pra vocês aqui no canal. E se você é fã desse tipo de conteúdo, já se inscreve aí no canal, ativa também o sininho para receber uma notificação sempre que o vídeo novo for ao ar, deixa um like, um comentário, uma sugestão, isso tudo é muito importante pro YouTube entender que a gente tá fazendo um conteúdo legal e relevante para vocês e espalhar esse conteúdo para cada vez mais pessoas. Também não esquece de conferir o conteúdo que a gente produz no Instagram e no Facebook, que lá a gente faz um conteúdo exclusivo, inclusive se você segue a gente lá, você já tava sabendo antes desse rolê. Eu tô aqui a bordo do Fofinho, no centro de São Paulo, né, a caminho do primeiro café da manhã da Líder 101, né, uma das apoiadoras aqui, patrocinadoras do canal, que tá realizando pela primeira vez essa ação de reunir os fãs dos carros antigos aí, não só Volkswagen AR, né, lá nas dependências da Líder, pra galera conhecer, poder expor o seu antiguinho, né, tem um estacionamento lá, vai ter toda uma estrutura. E essa ação, além, né, de reunir a galera para uma resenha, que quem gosta de carro antigo adora, né, trocar uma ideia, contar umas mentiras aí, também vai ter uma ação beneficente, né, que eles vão sortear um jogo de forrações de porta para quem doar ao menos 1 quilo de alimento, né, esses alimentos vão ser doados para instituições de caridades, né, então isso é muito legal, né, que além de reunir a galera, ainda vai fazer o bem para quem precisa. Então vamos lá, confiram as imagens que vai ser bem legal esse rolê. Galera, já estamos aqui na Líder, vou fazer um vlogão para vocês, mostrando um pouco dos carros aqui, né. Esse é o carro da Sabrina, o Valente, né, para quem não conhece, vou deixar o Instagram aqui. O carro é muito lindo mesmo, impecável. Tem um teto solar, né, animal aqui da Hagway. O interior também, ele é como se fosse monocromático, né, ele é vermelho também, um vermelho Turim bem escuro, bem legal. Uma combinação muito show. Vamos ver se em breve ele aparece aqui no canal também em detalhes, né. O carro é impecável, impecável, essa cor é linda demais, né. Esse carro aqui vocês já devem ter visto no Instagram, nas redes sociais aí também. É um Fuscombi, né. Olha que carro perfeito, que projeto animal, lentezinha Porsche. Aqui ó, a setinha, se eu não me engano, esse é do padrão da Porsche 356, se eu não me engano, posso estar falando besteira. É feito pela galera da Garagem Web aqui, ó. Tem até o adesivinho aqui, o Edu. E olha que combinação linda, né? O teto aqui em duas cores, a roda fumagalha no mesmo acabamento, com as bordas polidas. E aqui ele usa os vidros da Kombi, né? É como se fosse a junção, né, do Fusca com a Kombi. O padrão de tapeçaria ali que lembra os Fuscas da década de 50, né? O volante, acho que é Rob Grant, né? Que é lindo também. O carro é muito, muito bem feito mesmo. Vou mostrar a traseira aqui, que eu acho que é um dos principais destaques, né? O curvão, como se fosse o da Kombi aqui, ó. Olha aqui, acabamento animal, né, para-choque traseiro aqui e tal. Realmente é muito bem pensado, muito bem feito o carro, né. Aqui o carro do Marcão Bitor SC, que saiu recentemente no canal aqui também, né. Vou deixar até o link do vídeo aqui, um carro muito legal também, uma pegada German look baseado nos Porsche SC da década de 70. Fofinho, que você já conhece aqui, né, nosso Itamarzinho. Mexerica, que também já passou aqui pelo canal, né. Fusca bem legal, 7.3 do Anderson. Também sigam lá o Instagram, que é bem legal. O motor aspirado, acho que 1.8, animal. Motor clean, né? Motor bem clean. Ali tem um Itamar, uma cor que é bem rara, né? Essa cor é bem legal, bem difícil de encontrar. Nas Twist aqui. German look também, né? Bem legal mesmo o carro. Eu acho linda essa cor. E um champanhe assim, eu não lembro o nome dessa cor, mas é bem legal. Pessoal que souber aí, deixa nos comentários aí. Carro bem legal. Vamos lá pro outro lado da rua. Opa, calma aí, senão a gente é atropelado, né? Ó, a galera trocando uma ideia, contando umas mentiras aí, inclusive. É nóis, é nóis. O Anderson aí.
a Puminha aqui, ó. Show de bola, especialidade da Líder, inclusive, hein? Tem tudo pra Puma, tudo pra Puma. Olha esse 7.1, galera. Eu tava comentando aqui que esse é a expectativa realidade do Rudolf, né? O Rudolf é um 7.1, ele está vermelho, apesar de ser laranja originalmente, mas ele é mais ou menos isso aqui, né? Lógico, esse carro foi feito, um serviço aqui bem legal, né? De elétrica clean e tal, mas ele tá bastante original, com alguns toques só, né? De personalização, como por exemplo o volante e tal. E a mecânica ela é toda original, mas foi modificado, né? Tá com alternador e tal, e assim, o cofre aqui foi todo feitinho, né? Capela pintada, olha o brilho da capela. Realmente o carro é muito lindo, impecável, impecável, impecável mesmo. Fusquinha aqui, ó, zero também, muito original. Placa preta, coisa mais linda. Esse também já saiu no canal, Fusca do Léo, 1600 Turbo, inspirado na customização mexicana, né? Que no Brasil não é tão comum assim, mas é muito legal, muito bem feito, muito curioso. O carro é muito cheio de detalhes também. Assistam que tem vídeo no canal, vale a pena. Fusquinha, acho que 7.7, 7.8 também, bem legal. Tá meio começando o projetinho, ele falou, vai trocar retrovisor, já vi aqui na Líder, já vai namorar as pecinhas aqui. Esse 7.1 aqui também, coisa mais linda. É, o carro ele é bem simples, mas ele tem umas pegadas, né? Como por exemplo, as rodas tá lá 6 na traseira, com ó, as panelas pintadinhas, né, de cinza. Então tem uns detalhes meio outlaw assim, né? Não tá 100% original. E o carro é muito zerado também, azul diamante, que é uma cor linda, né? Começou da década de 70. Jipão aqui, não é arco-íris demais também, lindo, né? Azulzão. Chique pra caramba. E vamos ali pro outro lado, aproveitar que o farol tá fechado aqui. Vamos lá. Verde Amazonas aqui, coisa mais linda. A placa preta deve ser 65, né? Nas Sprint Star 5 furos, né? Não, na South Africa. O pijaminha aqui, ó, padrãozinho original. Eu sou apaixonado nessa tapeçaria, né? Ela tá bastante bem legal mesmo, bastante original. Esse aqui, em breve, também vai aparecer no canal. É, ele é muito slipper, olha que legal, galera. Motorzão de Subaru. E o carro é bem slipper por fora, roda acho que de SP2, se eu não me engano, né? Bastante original, mas esconde um coração mais bravo aí. Paratizinha quadrada linda também, lisa, lisa, lisa. E vai chegar muito carro com certeza por aí. Já veio alguns carros que já foram embora também, né? No momento que eu tô gravando o vídeo. E eu vou entrar com vocês ali na loja, né? Já tem vários vídeos legais aqui mostrando um pouco da loja, né? Então a loja fica aqui no centro de São Paulo. É, ali tem um estacionamento conveniado. Então quem vier de carro pode parar ali no estacionamento, que é aqui ao lado. E aqui é a alegria dos marmanjos, né? Então tem muita coisa mesmo, né? Tem mais de 10 mil itens, eles têm muita experiência, não só em Fusca, né? Pode ver ali Passat, né? Carros mais antigos, Opala, tem muita coisa também, que realmente vale a pena. É a boutique dos sonhos. E aqui tá o café, ó. Café da manhã. Lembrando que a ação, ela foi beneficente também, né? Além de reunir a galera para trocar uma ideia, contar mais mentira, fazer umas resenhas, também a gente arrecadou aqui na Líder quilos de alimento para doar para uma instituição de caridade, e quem doou vai concorrer a uma forração. Ó, tá a forração ali também, ó. Se o senhor não for fiscão, dá para trocar, né? E é legal isso, né? Reunir a galera e juntar, ajudar quem precisa, né? A gente já tá ali, no atendimento já também, ela já tá aberta, a galera tá no atendimento. E para quem não conhece, tiver a oportunidade de vir, venha. Se não puder, não for de São Paulo, tem o site também, tem o Instagram, tem o WhatsApp para fazer orçamento. Dá para fazer orçamento com vídeo, isso é muito legal, porque às vezes você não sabe exatamente qual o acabamento da peça. Quando você compra lá, né, pelo Mercado Livre, pelas coisas, você não consegue ver a qualidade diferencial da peça. Aqui eles fazem orçamento com vídeo, isso é muito legal e faz toda a diferença. Para você comprar sem medo, se você não for de São Paulo, não puder vir aqui, né, vale a pena, chama no WhatsApp, tira todas as dúvidas, monta um carrinho, troca uma ideia com eles, que eles entendem muito. Para quem não viu os vídeos que eu peguei algumas peças aqui, várias coisas eu pedi uma peça e esqueci a outra que era complemento. Então eles entendem muito, né? E eles fazem essa consultoria também de graça, né? Se você comprar aqui, vai ser muito bem atendido. Eles vão ter praticamente tudo que você precisa pro seu carro. Então vale muito a pena. Galera, chegaram mais alguns carrinhos aqui. Já até foram embora alguns aqui, ó. Chegando essa combinha também.
Eu tava conversando com a galera lá, acabou, alguns carros já vieram, já foram embora, eu não consegui filmar. Esse azul diamante lindo, né? Fuscão aqui, ó. Coisa mais linda, as mexicanas. Brasa linda também com as 914 aqui. E olha que diferente, galera. Não é muito comum de ver, né? O basculante aqui na Brasília. Aí ventila, hein? Olha o tamanho do vidro, né? E olha essa interna que legal, interna monocromática aqui, ó. Muito linda também, bem feita. E olha essa Brasília Web aqui, coisa linda. Essas rodas eu acho que são modernas. É Work Equipe, né? Uma réplica. Mas ela deu uma pegada de Cruz de Malta, né? Lembra muito a Cruz de Malta. O carro também tem um interior marrom lindo. Vamos ver em breve também se o proprietário topa gravar aqui, ó. O carro parece que tem toda uma história, né, com o proprietário. BMzinho ali também tá com a galera por aqui, ó, compact. Coisa linda. Os carros indo embora ali já, ó. A galera já curtiu. Já tomou um café da manhã, fazendo uma saidinha mais apimentada ali, né. Outro Fuscão aqui, ó. Azul pavão, eu acho. Lindo também. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the Hall of Shame. I wish I knew. Então, galera, espero que vocês tenham gostado da cobertura, né, desse evento, desse café, dessa confraternização aí realizada pela galera da Líder 101. Então a gente conseguiu reunir vários fusqueiros, né, vários antigomobilistas aí que puderam passar uma manhã legal com aquela resenha que a gente tanto gosta, trocar uma ideia, contar umas mentiras aí, pôr o papo em dia, né, e conhecer também a loja, né, que apesar de vocês terem conhecido, né, através dos vídeos, né, que eu já publiquei aqui fazendo as visitas, que foram vídeos bem legais, o pessoal curtiu bastante conhecer esse universo aí de mais de 10 mil produtos da Líder, mas também tá podendo visitar, né, ver presencialmente ali, pegar na mão os produtos, trocar uma ideia, isso tudo é muito legal. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo, se curtiu já sabe, dá aquela força pra gente se inscrevendo no canal, ativando também o sininho pra receber a notificação sempre que o vídeo novo for ao ar, deixando um like, um comentário, uma sugestão, que isso tudo é muito importante pro YouTube entender que a gente tá fazendo conteúdo legal e relevante para vocês e espalhar esse conteúdo para cada vez mais pessoas. Também não esquece de conferir o conteúdo que a gente produz lá no Instagram e no Facebook, que eu tenho certeza que você vai curtir. Valeu, galera, até o próximo vídeo.